Amor é o ingrediente mais doce. A Biscoiteira é uma franquia de valores, é uma franquia de princípios. Foi um dos motivos que me fez, junto com a minha esposa, ter uma franquia como esta. Para vender biscoitos de alto padrão, de formas de presente. Olha só esse sequilho. Sequilho de leite condensado, raspas de limão e chocolate branco. E uma embalagem praticamente para presente. Conseguimos escalar, fazendo vendas corporativas, sem contar com um grande fluxo de shopping. Trabalhando principalmente em épocas sazonais. No Natal, por exemplo, a gente escala muito nosso faturamento, assim como Páscoa. Aproveitamos Dia dos Pais, Halloween, Dia dos Professores, etc. Se você quer levar uma operação dessa enxuta, simples e lucrativa para a sua região, clica aqui em Saiba Mais e vamos bater um papo para eu entender quais são as suas necessidades e ver se a gente dá match para levar a Biscoiteira e essa experiência aí para a sua cidade. Fico no aguardo.